Agência Sindical apresenta Repórter Sindical, o mundo do trabalho no ar. Muito bem, começa mais um Repórter Sindical numa quinta-feira chuvosa, chechelenta, encroada aqui em São Paulo, nada anda em São Paulo. Um dia porque chove muito, outro dia porque chove continuadamente, e o fato é que a cidade para. São Paulo é a cidade que não tem prefeito, faz muito tempo que não tem um prefeito que funciona nessa cidade, Deus me livre. Bom, vamos tocar, a vida segue, com prefeito ou sem prefeito, porque nós aqui tratamos de sindicalismo e do mundo do trabalho. Aliás, os servidores estão em greve, servidores municipais, porque a prefeitura mudou a previdência, impôs uma cobrança extra no salário dos servidores, que já não ganham nenhum salário de marajá, ao contrário do que se diz por aí. É um sacrifício para os assalariados, e o pessoal foi para a greve com justiça. Hoje nós temos aqui um convidado que é servidor público também, só que não é de São Paulo, é da segunda maior cidade do estado, que é Guarulhos, onde o nosso programa, este aqui, passará no sábado no canal 3 da NET. Ele é o Rogério de Oliveira, ele é secretário-geral do STAP, que é o Sindicato de Servidores Municipais de Guarulhos, e é presidente reeleito do Conselho Municipal de Saúde de Guarulhos. Rogério, obrigado pela sua presença aqui no programa de hoje. Obrigado, João. Eu que agradeço a oportunidade, porque é sempre bom estar levando informações aos trabalhadores, né, de uma forma geral. Perfeito. Eu quero dizer também que, como em todas as nossas edições, temos aqui a Ariane Soares, jornalista da Agência Sindical, e que nos ajuda muito e de forma muito eficaz a conduzir aqui a participação dos telespectadores, dos internautas e do pessoal que a produção acaba fazendo contato durante a semana. Tudo bem com você, Ariane? Tudo ótimo, João Franzin. Boa noite a você. Muito boa noite, Rogério. Obrigado por sua presença aqui no programa. E a você, internauta, que nos acompanha ou pela TV web ou pelo perfil do João Franzin, ao vivo nós estamos. Também estamos ao vivo pela página da Agência Sindical. Eu convido você a participar do programa. Envie perguntas, você pode enviá-las através do nosso Facebook ou por meio do nosso WhatsApp. Estamos em São Paulo, o telefone é o DDD é 011 e o nosso número é 97471-9071. 97471-9071. Eu aguardo a tua participação. E a você que já mandou pergunta, muito obrigada. Obrigado, Ariane. Você sabe que eu não gosto, não é que eu não gosto, a religião, a fé são assuntos de fórum íntimo, né? Mas eu, de alguns anos para cá, eu fiz uma autocrítica e passei a considerar a religião uma coisa relevante na vida das pessoas, na vida da sociedade e na história. E não fazia antes por preconceito e por ignorância. A Ariane, ela é da Assembleia de Deus, que é uma igreja muito forte no Brasil. Você é de alguma religião, Rogério? Você é católico? Você é ateu? Você é agnóstico? Eu sou agnóstico. Eu acredito em muitas coisas e, ao mesmo tempo, não acredito em nada. Hoje eu recomendei, por exemplo, o Marcelo, ele voltar no tempo. Sim. Regressão. Nós estávamos no bate-papo, ele falou, pô, você falando de regressão? Eu falei, Marcelo, se não te fizer mal, vai e faz. Perfeito. Então, eu acho que as pessoas têm que estar sempre procurando o que é melhor para ela, né? Para elas. É uma busca, né? Sim, o ser humano, ele vive nessa busca. E às vezes no caminho dele tem alguma coisa que vem atrapalha, então vai, faz algumas coisas e se encontra. Acho Perfeito. Que é esse o caminho. Eu não critico muito religião, não. Mas assim, eu tenho problemas com a picaretagem. Tá. A picaretagem não está só na religião, mas é da religião um pouquinho mais séria. Mais agressiva, né? Mais agressiva, porque ela é a última esperança da pessoa. É verdade. É verdade. Rogério, eu queria falar um pouco sobre o Conselho Municipal de Saúde. Os conselhos foram instituídos pela Constituição de 88. Essa Constituição tão apedrejada pela direita, mas que a gente sabe que é uma peça jurídica de extraordinária qualidade, uma construção política com muita engenhosidade e que tanto ajudou e ajuda os brasileiros, precisa ser mais conhecida e defendida. Você, quando foi eleito pela primeira vez e agora reeleito presidente do Conselho, você ganhou por 20 a 19, se eu não estou falhando aqui a memória. Ganhou por um voto de diferença. E agora você foi reconduzido praticamente como candidato único
por 38 votos e duas abstenções. Então, eu queria parabenizar a sua reeleição, que é a primeira vez que acontece uma reeleição também de presidente de conselho. É a primeira vez que um dirigente sindical de trabalhadores preside o conselho. E queria que você explicasse, em linhas gerais, o que é um conselho municipal de saúde e também por que é importante o movimento sindical participar dele. Olha só, a Constituição, quando ela garantiu o SUS, ela garantiu também a participação popular, ou seja, o controle social. Inclusive, nós estamos no ano de conferência, João. Esse ano aqui, nós vamos ter a conferência, a 16ª conferência, que nós estamos chamando de 8 mais 8, vai acontecer em Brasília. Nós Por que, que é 8 mais 8? Porque foi na 8ª conferência de saúde, o marco do SUS dentro da Assembleia Constituinte. Tá. Então, foi na 8ª conferência, através de toda uma luta do sanitarista, das donas de casa, dos trabalhadores, que fez valer o SUS de graça com os três princípios básicos: universalidade, integralidade e equidade. Tá. Né? A equidade sendo o marco, um dos marcos mais importantes, que é mais para quem precisa mais. Né? Tá. A gente até costuma fazer um comparativo assim: você coloca três pessoas de tamanho diferente atrás de um muro para assistir um jogo de futebol. Para qual que você dá o banquinho maior? Porque é menor. Claro, claro. Então, isso é a equidade, essa é a grande importância. Então, a Lei 8142, ela veio fortalecer o controle social. Tá. Qual que é o papel do conselho dentro da saúde? Primeiro que ele é deliberativo. Tá. Então, todas as ações de saúde e o investimento do dinheiro público tem que passar por esse conselho, para ele avaliar a situação e ver se é realmente aquilo que a sociedade precisa naquele maior momento, ali naquele momento de dificuldade. E nós sempre enfrentamos aí a dureza dos secretários municipais, do secretário estadual de saúde, que eles não conseguem enxergar dessa forma. Tá. Eles acham que nós somos consultivos, que eles vão lá preparar toda uma programação, apresenta e a gente fala, pode fazer. Não. Não é isso, não. Mas a lei dá ao conselho o poder deliberativo. A lei dá o direito de deliberativo e o direito de preposição. Tá. Então, nós propomos a saúde do município da forma como ela deve acontecer. Tá. Essa é a nossa grande luta, é um grande debate que nós vamos fazer, inclusive, na conferência de saúde, porque muitas cidades ainda não existe esse respeito. Tá. Guarulhos, no início, quando iniciou essa nova gestão do prefeito Gustavo, foi muito difícil a gente fazer entender que não fazíamos política partidária, fazíamos política em defesa do SUS. Entendi, interesse público. Interesse público. Ô Rogério, e quem compõe o conselho? Você tem representante do sindicato, você tem representante da pastoral da saúde, o representante dos usuários, quer dizer, da clientela, da rede pública, e quem mais? Ele é composto da seguinte maneira, ele é tripartite. Tá. Então é 50% usuário, que é o número maior que faz a composição do conselho. 25% trabalhador da saúde, não importa aonde ele esteja, e 25% é a gestão. É o poder municipal. É o poder municipal. E é o poder executivo. Isso. Dentro dos 50% de usuário, aí entra as instituições. Tá. Então entra a Igreja Católica através dos comitês de saúde, através das pastorais de saúde, entre os sindicatos que não são diretamente ligados ao trabalhador da saúde. Sim. E essa parte é interessante, porque o sindicato que eu estou, o STAP, o Sindicato do Servidor de Guarulhos, ele tem cadeira cativa. Tá. E há muito tempo nós não fazemos o uso da importância dessa cadeira. Tá. Para dentro do próprio trabalhador que trabalha na saúde em Guarulhos. Tá. Ô, Rogério, eu me lembro que uma das lutas que vocês travaram com sucesso foi o combate ao Instituto Gerir. O prefeito Guti, assim que ele assumiu, inexplicavelmente, trouxe de Goiânia uma OS, né? É chamada Gerir, que pegou logo a gestão da HMU, que é o Hospital Municipal de Urgência, o Hospital da Criança e também o Dona Luísa, um PA muito grande. Não, é a Policlínica Paravente. A Policlínica Paravente. E a passagem do Gerir, desse instituto, foi muito acidentada e com muitas reclamações e descaso com a saúde pública. Me conte o que vocês fizeram lá, até que esse... E porque, na verdade, vocês trabalharam com duas pontas. O conselho fazendo seu trabalho de mobilizar a população, abraçar, fazer um abraço à HMU, e o sindicato, do qual você faz parte, que é secretário-geral, na justiça, né, denunciando para o Ministério Público e também abrindo processo. Você acha que esses dois
fatores somaram força suficiente para tirar a Geri? Olha só que interessante, João. A terceirização do serviço público ela ainda está sendo discutida. Tá. Mas ela existe sendo uma forma de causar medo. O que o prefeito fez foi uma terceirização sem consultar o conselho. Sem ir lá e falar, conselho, eu preciso terceirizar esse trabalho, essas três unidades. Não, ele foi lá e fez. Portanto, fez de forma ilegal. Ilegal. Já começou por aí. Em seguida, o que, que ele fez? Ele fez remoção desmotivada de trabalhador em grupo. Tá. Você não pode pegar o servidor público e falar assim, ah, hoje eu não quero mais esse grupo de 10 trabalhadores nessa unidade e mandar para uma outra unidade. Porque você não. Desorganiza a vida você pessoal e profissional dele. E também do serviço. Claro, você claro. Você não desorganiza só a vida da pessoa. Do trabalho que ele faz também no dia a dia, sim. Ele também prejudica. Então, nós fomos para a justiça, fizemos algumas ações, levamos ao conhecimento do Ministério Público, e entramos com ação judicial na questão trabalhista. Ganhamos na primeira instância, conseguimos uma liminar para eles pararem de transpor o trabalhador, só que aí eles foram para a segunda instância. E aí entra o que está acontecendo no nosso país aí, que é os juízes mandando no país como se fossem os políticos, né? Sim, sim. Eles decidiram que ia avaliar, suspendeu a liminar, e ia avaliar. E agora já faz quase um ano e pouco já que não... O processo não anda. O processo está embaixo do monte de processo que esse juiz deve ter aqui no estado de São Paulo, no TRT2. Perfeito, perfeito. Você sabe que quando eu era moleque, eu trabalhei em cartório. Eu conto sempre essa história aqui. Aí eu pegava o pacote de cartórios na rua 7 de Setembro Americano, descia até o fórum, levava a pilha de processo. E a maior pilha de processo que existia no cartório era a pilha do Aguarde-se. É o Aguarde-se. É o Aguarde-se. Aí, para que o Aguarde-se, aquela pilha diminuísse, provavelmente eram necessários os chamados embargos auriculares. E aí, por essas razões, andava ou não o processo. Lamentável que aconteça isso, mas acho que com a pressão popular você acaba conseguindo fazer com que as coisas Só para complementar isso aí, João. Tanto o conselho estava certo que esse instituto... criou um rombo muito grande nas contas públicas, sim, da cidade, está sob júdice. A prefeitura encaminhou o processo para a controladoria do município, sim, e não se resolve, eles não conseguem apresentar as contas. Já tem duas empresas novas que assumiu, uma assumiu o HMC, que é o IDGT, e a outra, a Santa Casa de Birigui, assumiu o HMU, e as duas já estão com o contrato vencido, sem renovar, aguardando o chamamento público, também sem autorização do conselho. Puxa, continua minha. Na irregularidade. Vamos falar mais sobre essa questão da saúde pública, que é o item absolutamente primordial na vida de todos nós, sobretudo da população mais pobre, que não tem condições de pagar um plano de saúde caro. Pagar um plano de saúde caro não quer dizer que a sua saúde será bem atendida. Eu pago caro e o atendimento é meia boca, tá? Pago bem caro, por sinal. O Edu, nosso diretor, nos avisa que temos aqui... Ah, o Toninho, nós temos um Fala de App. Deixa eu explicar o que é. Há um correspondente... aqui no programa, vários, né? Mas o Antônio Augusto de Queiroz, o Toninho, do JAP, diretor do JAP, é talvez o mais qualificado dos consultores políticos, conhece profundamente Brasília, conhece profundamente o funcionamento das comissões na Câmara, das comissões no Senado, toda essa tramitação que às vezes parece uma coisa esotérica, o Toninho conhece assim como a palma da mão. E ele vai falar hoje sobre a proposta de capitalização na reforma da Previdência do Bolsonaro. Vamos ver se a gente entende um pouco mais o que é essa questão da capitalização. Vamos lá, Edu? Olá, sou Antônio Augusto de Queiroz, consultor, analista político, diretor de documentação licenciado do JAP e sócio-diretor da Queiroz Assessoria em Relações Governamentais e Institucionais. Hoje eu vou falar da parte da capitalização na proposta de reforma da Previdência do governo Bolsonaro. Essa proposta tem dois objetivos. O primeiro é de natureza fiscal e o segundo é de natureza de mercado, ou seja, foi introduzido no texto constitucional para atender ao sistema financeiro, aos bancos e às seguradoras. O primeiro aspecto
do ponto de vista fiscal, tem o objetivo de economizar, no período de 10 anos, R$1,1 trilhão com a supressão ou redução de direitos dos trabalhadores. É a reforma da Previdência mais agressiva que já se fez nos últimos anos no Brasil. Essa proposta de reforma atinge o segurado nos três fundamentos da concessão do benefício: na idade que aumenta, no tempo de contribuição que aumenta e no valor do benefício que diminui. Apenas para dar exemplo, a pensão por morte praticamente se reduz à metade do seu valor. Há aumento de contribuição para os trabalhadores do setor privado e para os servidores públicos. Além disso, há uma série de contrabandos no que diz respeito à parte trabalhista da reforma, que é a mudança no abono e a liberação para que aqueles trabalhadores completaram tempo para se aposentar, se aposentaram no INSS e continuaram trabalhando, possam ser demitidos sem direito nem ao FGTS, nem à indenização da multa sobre o FGTS. Além, naturalmente, do aspecto da assistência, que é extremamente perverso. Do ponto de vista do aspecto de mercado, é fundamental chamar a atenção o seguinte, que uma vez aprovada essa ideia da capitalização como uma alternativa aos regimes próprios e ao regime geral da Previdência, isso traz como consequência uma disputa, uma concorrência entre esses regimes estatais, esses regimes mantidos pelo governo e o novo regime que é administrado sob a forma de capitalização pelos bancos e seguradoras e que se baseia em contas individuais, que é o chamado modelo chileno. Essa proposta, se vier a ser aprovada, ela significará na prática a extinção dos regimes próprios, do regime geral e da previdência complementar em fundo de pensão dos trabalhadores do setor privado e também dos servidores públicos. Então, instituições como a FUNPRESP, a Previ, a Petros, entre outras, tendem a desaparecer. E o fato de a PEC dizer que é facultativo, basta lembrar que em 1967, quando se introduziu o FGTS, a ideia também era que fosse facultativo, mas todos os trabalhadores admitidos após aquela data tiveram que fazer a opção pelo FGTS, senão não seriam admitidos. Então, esse é o resumo da reforma do ponto de vista da capitalização. Um grande abraço e até a próxima. Muito bem, quero parabenizar o Toninho Antônio Augusto Queiroz pela fala cristalina, tão clara quanto o sol do meio-dia, e dizer, você que gosta do mundo do trabalho, você que acompanha o sindicalismo, entre no site do DIAP, www.diap.org.br, ou no site da Queiroz Assessoria, e você terá muitas informações de interesse dos trabalhadores, do mundo do trabalho e do segmento mais progressista da sociedade. Tem muito nhenhenhen, muito mimimi na internet, gente que fala de coisa que não entende, às vezes também fala de coisa que não entende, mas não é a regra, né? Às vezes a gente se aventura e depois vê, poxa vida, eu não devia ter falado daquilo, é um assunto que eu não domino. Mas nós temos fontes para que a gente fale menos besteira. O DIAP é uma fonte que nos orienta muito, como o DIESE é outra fonte que nos orienta muito, como aquele site Congresso em Foco também nos orienta. Então nós temos que aprender no cipoal das redes sociais, encontrar as fontes limpas de informação onde a água não está contaminada pela disputa selvagem da luta política e dos interesses menores e mesquinhos e da pilantragem. O Edu me avisa que tem as perguntas, então eu passo a nossa Ariane Soares, que ela faça aqui as perguntas ao Rogério de Oliveira, nosso convidado de hoje. Tudo bem, Ariane? Claro. Nós recebemos uma pergunta pelo WhatsApp do Ricardo Flight. Ele é assessor de comunicação dos sindicatos aposentados da Força Sindical. Obrigado, Flight, pela pergunta. Ele diz assim, como você vê a relação entre o SUS e o atendimento aos idosos, que cada vez mais estão ficando sem condições de pagar planos de saúde e as pessoas estão vivendo cada vez mais no Brasil, formando um grande segmento social. O SUS está preparado para atender essa demanda? Bom, vou começar pelo contrário. Não, não está preparado. Nós temos aí 210 milhões de brasileiros, 80% utiliza-se do SUS, esses 20% que representa 40 e poucos milhões, 10 milhões
ou 15 milhões está desempregado, né, João? Sim, sim. Nós temos aí um número de... E essas pessoas migraram para o SUS. Fora isso, tem a emenda constitucional 95. Tá, que ela congela o investimento em saúde por 20 anos. Tá. Né? Aliás, está na mesa lá da ministra, que parece mais o Chico Anísio imitando um vampiro do que qualquer coisa. Sim. Que ela tem que chamar a atenção dela para que ela tire da gaveta. Pois é. Lá nós protocolamos lá, através do Conselho Nacional de Saúde, mais de 200 mil assinaturas para que ela apreciasse, e ela não... Pouco se importa, porque ela tem um convênio muito bom pago pelo povo brasileiro. Tá. Então, ela não está preocupada com isso. Os nossos idosos, João, eles já estão sofrendo. Não é mais para frente eles vão sofrer. Hoje, eles já sentem o peso das dificuldades do SUS. Então, você vê muitos idosos aí em corredor de hospital, em maca. Você vê muitos idosos aguardando numa fila de exame o mesmo tempo que aguarda um jovem de 20 anos. Então, isso aí está muito bagunçado. Então, os nossos jovens, os nossos idosos ainda vão sofrer muito com isso. Agora, veja que coisa interessante, João. Os idosos que brigaram para que a gente tivesse um SUS gratuito, universal e com todas aquelas condições que eu falei, ele vem sofrendo na pele porque o jovem que tem 30 anos, 32 anos, 35 anos, não sabe o valor que tem o SUS, não sabe a luta que foi para que ele existisse. Então, você pega um jovem de 35 anos, aí eu vou falar para você, o SUS tem 30 anos. Sim. Mas o jovem de 35 anos, quando ele começou a pensar em cuidar da saúde dele, já existia toda uma luta feita e já existia o SUS. Então, ele não se preocupou em continuar indo para a base, fazer parte do controle social, fiscalizar, acompanhar. É por isso que nós chegamos nesse momento. Nós fazemos semanalmente reuniões em unidades de saúde, torcendo para que essas pessoas despertem para a importância do SUS. Agora, com o número de desemprego, aumentou, os idosos já vinham sofrendo. Mesmo com a lei, viu, existe a lei que protege o idoso, que é só ele acionar, mas normalmente ele tem que ir para a fila. Se ele não procurar a defensoria pública ou um advogado, ele fica na fila igual qualquer outro mortal. Perfeito. Infelizmente. Por falar em SUS, né, foi uma grande luta dos médicos brasileiros, sobretudo sanitaristas. Eu quero saudar alguns deles, como o doutor Aroca, não, Sérgio Aroca, foi um dos pensadores do SUS, como o doutor o Davi Capistrano Filho, Davizinho, como Zé Gomes Temporão, como Davi Braga e tantos outros que ajudaram a constituir esse fabuloso sistema público de saúde. Eu tenho carteirinha do SUS e mais, eu fui atendido pelo SUS. Você acompanhou, você me conhece há muitos anos, eu tive câncer no intestino, eu fui tratado primeiro aqui no Santa Helena, depois fui tratado no Samaritano, eu até me consultei no médico do Einstein, eu fui bem tratado em todos os lugares, mas o lugar onde eu recebi o melhor tratamento mais completo, mais profissional, com maior compromisso com o paciente, foi no SUS da Baixada do Glicério. Eu nunca me esqueço, eu tinha um carro da Vox, eu estacionei aquele lugar todo sujo, assim, dei uma olhada naquilo, pensei, meu Deus, é aqui que eu vim parar. Aí, quando eu entrei, o local limpo, seguro, bem iluminado, arejado, bem sinalizado, e fui atendido com hora certa. E várias vezes, que eu usei bolsa de colostomia, então tinha que fazer aquela manutenção, aquilo é uma encrenca desgraçada, e eu fui muito bem atendido no SUS. Então, eu sou um defensor do SUS, tenho carteira do SUS até hoje, eu não preciso usar, felizmente, mas se um dia precisar usar, usarei, porque sei que é um sistema que você entrou, você é muito bem atendido. Portanto, parabéns aos enfermeiros, aos auxiliares de enfermagem, aos médicos e a todos que compõem o Sistema Único de Saúde do Brasil. Temos mais perguntas, Ariane Soares, queria passar aqui para o nosso Rogério de Oliveira, presidente do Conselho Municipal de Saúde de Guarulhos. Sim, nós recebemos diversas perguntas durante o dia, mas eu vou prestigiar quem está nos assistindo, a Luanda Cardoso. Ela faz uma pergunta assim, ela é do STAP. Luanda, muito obrigada aí pela audiência. Ela diz assim, por que até o momento não foi dado andamento nas obras do PA Paraíso e o que você acha da superlotação da UPA Paulista? Opa, bom, o prefeito da cidade teve a ideia maravilhosa de fechar um pronto atendimento que atendia uma região de 400 mil pessoas. Santo Deus. Né? Tinha uma UPA para ser inaugurada e ele simplesmente transferiu o atendimento. Só que nós não estamos falando do mesmo bairro, nós estamos falando de regiões distintas. Então, ele levou para uma outra região cerca de 12 mil atendimentos mês, para ser mais justo, de 12 a 15 mil atendimentos mês. E isso sem uma estrutura que pudesse receber esse número de pessoas. Quando você fala estrutura, são pessoas e equipamentos, é isso? João, um grande problema na saúde hoje, a gente vai falar bem transparente.
O Brasil forma pouco médico. Tá. Né? Nós formamos 10 mil médicos ano, nós formamos 32 mil enfermeiros ano. Tá. Para você ver a diferença que é. Então, o que, que acontece? O médico, ele quer trabalhar no melhor local. Tá. Ele não quer ficar mais 12 horas no plantão, atendendo 500 fichas por dia, para ganhar um salário que seja baixo. Tá. Fora isso, você vê a atenção básica, onde deveria ter o maior investimento de recursos, não é. O maior investimento é na rede especializada, urgência e emergência. Tá. 30% é na atenção básica, 70% na rede de urgência e emergência. Tá. Então, o que, que faz? Você não cura a pessoa, não trata a pessoa e não previne na atenção básica. Elas migram toda para a emergência. Os médicos, quando acabou com o Mais Médico, por exemplo, aquele médico do Mais Médico que fazia controle de hipertensão, que fazia controle do diabetes, que fazia controle da natalidade, ele deixou de fazer. Agora, Rogério... O Brasil perdeu muito com isso. Me diga uma coisa, você conviveu com os médicos que integravam o programa Mais Médico, que avaliação você faz? Excelente, João. Porque eles vieram para suprir uma necessidade que nós temos no PSF, Programa Saúde da Família. Tá. Dentro do PSF... Que integra o SUS, né? Tudo SUS. Tudo que eu estou falando aqui é SUS. Que ele tinha a necessidade de ter um vínculo com a família. Aquele médico antigo que cuidava da criança, do parto, da evolução dele até ele ficar adulto. Sim. Esse é o papel do médico do PSF. Tá. É conhecer a família. Falar assim, olha, o Rogério, ele tem um problema de saúde hereditário. Vamos cuidar para que o filho dele não desenvolva esse problema. Correto. Porque ele conhece a história da família. Isso aí o governo atual matou. Tá. Ah, mas aí eles estão falando assim, não sei quantos mil médicos se inscreveram. Tá, se inscreveram, mas eles não querem trabalhar lá em Roraima, eles não querem trabalhar no Amazonas, não querem trabalhar no Acre, não querem trabalhar no Mato Grosso, eles querem trabalhar nas grandes capitais. Aliás, não querem trabalhar nem no São João e Guarulhos, né? Não. Micael. Não, é São João, no Lavras, no Ponte Alta, nós temos essa dificuldade. Agora ali na região Água central? Azul, na região central é mais fácil você fazer a cobertura. E mesmo porque é um pessoal diferenciado que normalmente reside na região central, né? Perfeito, perfeito. Rogério, vou pedir licença que nós temos uma reportagem. Mas antes da reportagem, deixa eu mandar alguns abraços aqui com os nossos serviços alto-falante para mandar alguns abraços. Primeiro, ao meu amigo Francisco Calazan Lacerda, presidente do Sintoresp, com quem eu tive uma longa e agradável conversa ontem sobre coisas do sindicalismo, da política, da vida, né? O Calazan é um homem que conversa, assim, com muita... A conversa dele vai fluindo, é muito agradável conversar com ele. E também hoje estive pela manhã com o Chiquinho Pereira, que é presidente do Sindicato dos Padeiros. Nós fizemos lá uma série de entrevistas. E o Chiquinho é seguramente um dos dirigentes sindicais brasileiros qualificados, é um sujeito que tem um histórico, uma formação, o Calazans também tem. E mandar também um outro abraço aqui ao meu amigo Antônio Rogério Magri, com quem eu fiquei de fazer uma entrevista ontem, uma gravação, e depois a gente acabou se desencontrando. Mas nós vamos nos reencontrar aí rapidamente, viu, Magri? Então, um abraço a todos vocês. E o Pereira, de Guarulhos, ele me ligou no telefone aqui, eu estava entrando no programa. Pereira, eu te ligo depois, paciência, tá? Um abraço a todos vocês e vamos chamar então a reportagem, que é a reunião que as centrais sindicais realizaram no DIEESE para tratar de um calendário de lutas de enfrentamento da reforma da Previdência. Vamos lá, Edu? As centrais sindicais se reuniram dia 26 de fevereiro na sede do DIEESE em São Paulo e definiram o calendário de mobilizações contra o fim da Previdência Pública. Participaram do encontro representantes da CUT, Força Sindical, CTB, UGT, Nova Central, CSB, CSP com Lutas, CGTB e Intersindical. Nós queremos uma reforma que seja a garantia da proteção pública, a garantia dos benefícios sociais e a garantia de que acabe os privilégios. Agora, propostas detalhadas de cada um, de cada ponto, nós estamos debatendo isso com nossos técnicos e haveremos de fazer isso também no Congresso Nacional com os partidos. Os dirigentes avaliam que é preciso orientar e esclarecer os trabalhadores nas bases. A única forma que nós temos de fazer um enfrentamento contra isso é efetivamente fazer o dia 22 um grande dia nacional de luta rumo à greve geral que segure essa proposta de que o Bolsonaro está fazendo. O DIEESE prepara diversos materiais para auxiliar as entidades na divulgação das maldades da reforma. A
Bom, primeiro eu tenho todo um trabalho de esclarecimento para que as pessoas se deem conta da extensão da reforma e como ela vai atingir suas condições de vida, especialmente para a aposentadoria. Então tem todo um trabalho de alerta e esclarecimento que o GESE está preparando material para subsidiar o movimento. Segundo, preparar as lideranças, dirigentes e assessores para fazer esse trabalho na base. Terceiro, ajudar na elaboração de propostas para intervir no debate legislativo. Todos defenderam a realização do Dia Nacional de Lutas em 22 de março. Se constatou que essa reforma da Previdência proposta pelo governo Bolsonaro é uma reforma para acabar com a Previdência. Acabar com a Previdência Pública e para dar dinheiro para os bancos. Então, você que quer se aposentar, não vai se aposentar. Aqueles que, porventura, conseguir se aposentar, vão aposentar com um salário bem mais baixo. E aqueles que não conseguem contribuir, vai se aposentar, ou melhor, não vai se aposentar, vai ter uma renda de R$ 400 quando tiver 70 anos. Então, é uma situação absurda. É preciso reagir a isso. E, por isso, é muito importante a resolução que saiu aqui de fazer o dia 22 um dia nacional de luta e mobilização contra a reforma da Previdência a caminho de uma greve geral no país, que é a única possibilidade de barrar essa reforma. Muito bem, parabenizar o Prado, que lá esteve e fez uma belíssima reportagem e alguns subprodutos dessa reunião. Além de tirar um calendário de ações na base e depois de articulação com os poderes políticos constituídos, também se decidiu por duas coisas. O dia 8 de março, viu, Rogério? A ideia é a gente transformar o 8 de março, respeitando os eventos de cada entidade, em manifestações contra a reforma da Previdência, sobretudo naquilo que ela agride as mulheres. As mulheres serão as grandes prejudicadas da reforma previdenciária. Acredito no que eu estou te falando, porque aumentará o tempo de contribuição, aumentará o tempo de serviço. E hoje, Rogério, hoje até eu falava ontem com um amigo meu. O que acontece? A mulher está com 60 anos, 62 anos. Ela tem uma mãe com 82, 85 anos. Quem que é a cuidadora da mãe? É a filha. É a filha. Eu digo isso porque eu vivenci isso na minha família. Então, essa mulher trabalhou a vida inteira, casou, teve filho, foi professora, foi bancária, foi operária, etc, etc. Agora que ela teria um tempo para dar uma respirada, ainda ela tem um terceiro encargo, que às vezes é cuidar de uma mãe, de um pai doente, de um familiar doente, às vezes até do marido doente. Então, impor uma sobrecarga de contribuição a essa cidadã e de contribuição é, no mínimo, para falar pouco, é uma desumanidade. Essa reforma da Previdência é uma reforma nazista. Ela Por que eu digo que ela é nazista? Porque ela elimina os fracos. Na medida que você exclui e põe um velho doente para ganhar R$ 400, você está condenando ele à inanição, à doença e à morte. Portanto, o horror econômico, como disse aquela francesa lá no passado, tem duas fases. A primeira fase é a exclusão e a segunda fase é a eliminação. Então, a reforma da Previdência tem esses dois aspectos. Primeiro, ela exclui e depois ela vai eliminando, como você viu no Chile, o aumento de suicídio de idosos e em outros países o que está acontecendo. A grande tarefa nossa hoje, Rogério, movimento sindical brasileiro, setores progressistas e democráticos e de esquerda do Brasil, é enfrentar a reforma da Previdência. Eu só acho que o povo brasileiro está muito acomodado. Eu acho que eles não estão entendendo o prejuízo que é essa reforma. Eu acho que quando eles acordarem, João, já passou o momento e nós nos ferramos aí nisso aí. Agora, o povo não pode ficar só dependendo de sindicato, não, viu? Eu vou ser bem sincero para você. Na hora do povo se juntar, da mesma forma que fizeram para eleger o cidadão que está lá no poder lá, tem que se juntar também e dizer que não é isso que quer e pronto, acabou. Por muito menos foram para as ruas, né? Pois eu não vou esquecer os 10 centavos. Por muito menos a gente viu a cidade aí tudo virada, protesto e tal, desorganizado, tudo bem. Agora, não tinha uma bandeira meio que confusa entre eles, não, tudo bem. Mas agora, em referente à Previdência, ou o cidadão acorda, sai de frente da televisão, para de ficar vendo que a reforma é boa para nós trabalhadores, para nós mortais, porque não é não. Ela é boa para o patrão. Isso aí tem que ficar bem claro. E eu estou até incomodado, para falar a verdade, com essa situação. Claro, claro. Porque você vê, tentou fazer no Chile, o povo foi para cima. Tentou fazer na Argentina, o povo foi para cima.
está tentando fazer no Brasil, o povo está assistindo novela da Globo. Perfeito. Muito bem lembrado, é. Vamos bater o bumbo na praça. Acorda, povo brasileiro. Eu registro que o Aparecido Inácio Ferrari de Medeiros, advogado, nos assiste. O João Carlos Gonçalves Juruna, Luanda Cardoso, Reginaldo Sena, Adriana Queiroz, Josefa Monteiro, William Duarte de Bueno, Williams Pereira, Antônio José Chalubi, Fernando Lopes, Gina de Oliveira, Clementino Vieira, também nos manda um abraço. Então, obrigado a todos vocês que nos acompanham. Depois eu vou citar outros aqui. O Edu avisa que tem um intervalo, mas antes do intervalo, Ariane, eu queria que você deixasse uma pergunta no ar para o Rogério responder assim que retornarmos. Pode ser? Vou encaminhar, então, a pergunta do diretor do Sindicato dos Metalúrgicos, e também ele é responsável pelo Departamento de Saúde e Segurança lá no sindicato, e é presidente do DIESAT, ele é Nildo Queiroz, o Nildo. A pergunta dele é a seguinte: o que o STAP tem feito com relação à prevenção de acidentes e melhorias para a saúde do servidor? Bacana, daqui a pouco você responde. Curta e grossa, né? Grosso. Vamos lá, no intervalo tem uma mensagem do Sintoresp, Sindicato dos Hoteleiros. Voltamos já com o Rogério de Oliveira, secretário-geral do STAP, Sindicato de Servidores Municipais de Guarulhos, e presidente reeleito por unanimidade do Conselho Municipal de Saúde de Guarulhos. Vamos lá? O TV Sintoresp conversa hoje com a doutora Adriana Sato. Ela é responsável pelo setor previdenciário do nosso sindicato. Doutora Adriana, que tipo de atendimento que o setor faz? Hoje o setor ele faz atendimento a doentes, a pessoas que estão para se aposentar, pessoas que já se aposentaram e viúvas ou viúvos. E o departamento atende só a associados ou todos os trabalhadores da categoria? O acolhimento, ele é feito pelo Departamento Social, então todos os empregados da categoria, eles são acolhidos, são atendidos. Se houver a necessidade de ingresso de ação judicial, o Departamento Social encaminha para nós, para o nosso setor, e aí nós fazemos o atendimento aos sócios. E tem algum custo para o trabalhador? O sócio da categoria, que quiser ingressar com uma ação contra o INSS, ele tem um custo de R$ 50,00. E se o trabalhador da categoria ou associado tiver alguma dúvida, como que ele deve proceder? Ele pode estar indo pessoalmente, né, lá no setor, está levando os documentos, ele pode estar ligando, mas é que normalmente quando eles ligam, nós pedimos para vir pessoalmente mesmo. Ou então, se a dúvida for bem simples, pode ser por e-mail. Eu posso passar o e-mail? Claro. É aposentados@sintoresp.org.br. E onde está localizado o setor? Quem quiser comparecer pessoalmente para tirar dúvidas, onde a pessoa vai? É de segunda a sexta, das 8 da manhã às 5 da tarde, na Avenida Casper Líbero, 502, segundo andar. Qual o telefone? É 2189-7335. Muito obrigado, Cíntia Ribas. Excelente matéria, curta e clara. Obrigado, doutora Adriana, pela sua gentileza em nos atender. Parabéns pelo trabalho de atendimento. Eu quero registrar que o Emerson Potti está nos assistindo. Ai de você, se não nos assistir, tá? Depois a gente tem uma conversa séria. Alemão Rocha está nos assistindo. E aí tem outras pessoas, eu vou citando aqui ao longo da programação. Então, há uma pergunta do Nildo Queiroz. Você pode repetir, claro. Ariane? Para o nosso convidado, Rogério de Oliveira. A pergunta dele é a seguinte: o que o STAP tem feito com relação à prevenção de acidentes e melhoria para a saúde do servidor de Guarulhos? Olha, quisera fosse no serviço público a mesma facilidade de lidar com essa questão que é na iniciativa privada. Nós temos dois diretores que se responsabilizam por essa questão, que é o Jair Lima e o Eli Edgar. Eles fazem algumas fiscalizações e eles identificam alguns problemas. Qual que é a maior dificuldade? Nós fizemos duas intervenções, inclusive, já esse ano aqui. Uma foi no cemitério, pela falta do EPI, e a outra foi um trabalhador que estava trabalhando numa condição de se colocando em risco de ser soterrado, né? Então, foi feita as intervenções. Agora, a coisa mais importante, na verdade, na prevenção é o EPI.
E aí a prefeitura não EPI, compra... EPI, equipamento de proteção equipamento individual. De proteção individual. A luva, o capacete, luva, a bota. Luva, capacete, bota, algumas vestimentas, por exemplo. A roupa do agente de trânsito, ela é um EPI. Ela tem que ter aquelas faixas reflexivas e tal. Sim. Então, assim, faz a fiscalização, entramos com a solicitação de reposição e muitas vezes a prefeitura ela alega dificuldade de compra, não consegue comprar no mesmo tempo. Quando compra, a empresa não entrega. O que nós fazemos? Nós notificamos o prefeito e também notificamos a regional, Delegacia Regional do Trabalho, que muitas vezes emite documentos fazendo com que eles comprem em caráter de urgência. Agora, sim, é constante o Jair e o Eli fiscalizando essas condições de trabalhador. Está bom? Não, não está. Está ruim. Nós temos um SESMIT muito deficitário na cidade. O nosso SESMIT tem poucos trabalhadores, os engenheiros eles são amarrados às legislações, são amarrados à questão da licitação da 866 para comprar. Então, às vezes, para comprar um par de botas, João, é tão dificultoso como para comprar um caminhão de material de construção. Não sabia. Na prefeitura. Muito complicado. E aí o EPI demora para chegar para o trabalhador? Demora para chegar. Qual que é a orientação que o sindicato dá a todos os trabalhadores? Não tem o EPI completo, pode falar, não vamos sair para fazer o trabalho ou vou ficar numa cadeira aqui cumprindo o meu horário. Perfeito. Aliás, a lei protege. O trabalhador não pode se expor por conta própria a riscos de acidentes e de contaminação. Você não perderá seu emprego nem sofrerá uma investigação ali no serviço público, como é que chama o procedimento investigativo? Ah, processo administrativo. Processo administrativo por causa disso, porque você está no sagrado direito de defender a sua saúde e a sua vida. Nos assistem também o Alemão Rocha, obrigado Alemão, o Washington do Sindicato de Cargas Próprias, a doutora Sara Hacking, que preside a Associação dos Advogados Trabalhistas, muito ativa, uma jovem liderança que tem uma carreira pela frente aí, enquanto líder de classe, também o Mauro Garcia. Obrigado a todos vocês. Ô Rogério, o Conselho Municipal de Saúde é um órgão real, composto de gente, de seres humanos, etc. Vocês se reúnem periodicamente? Onde o Conselho se reúne em Guarulhos? E se eu morar em Guarulhos? Sei lá, eu moro lá na Vila Barros. Aí eu quero assistir a uma... Estou de férias aqui da minha empresa, eu quero lá assistir a uma reunião desse Conselho de Saúde. Eu posso ir? Pode. As reuniões do Conselho Municipal de Saúde são dois momentos. Nós temos o Conselho Municipal de Saúde e temos o Conselho Gestor de Saúde. Tá. Conselho Municipal, o órgão maior, e o Conselho Gestor, um por unidade de saúde. Se você mora no Vila Barros, procura a unidade básica de saúde da sua região. Lá é obrigatório, por lei, eles terem fixado num quadro visível, logo na entrada, dizendo o dia e a data do horário. Essa reunião é aberta, onde você pode fazer a discussão das questões da UBS, da Unidade Básica de Saúde. E o Conselho Municipal de Saúde, hoje ele tem 12 comissões. Né? Então, ele tem a CIST, que trata da saúde do trabalhador, ele tem a Comissão de Recursos Humanos, que trata do trabalhador, da própria saúde, controle social, políticas públicas, somos em 12, financiamento. Essas têm uma agenda lá na Rua Íris, na Secretaria de Saúde. E nós temos, uma vez por mês, obrigatoriamente, um pleno. O pleno é onde se reúne os 80 conselheiros, sim, mais convidados, mais a população que quiser participar, para discutir uma pauta pré-estabelecida. Perfeito. É Rua Íris 300, sempre às 14 horas. Tá. Agora, além de se reunir, participar, etc., se ele quiser encaminhar alguma reivindicação, alguma reclamação, pode fazer? Pode, ele pode ligar diretamente na sala do conselho e deixar o que ele quer discutir. Inclusive, ele pode participar e ir lá e defender a ideia dele do que é bom para a saúde. Perfeito. Pode ligar no... Posso passar o telefone claro, aqui? Claro, claro. É 2472-5113. Pode é repetir? Telefone 2472-5113. É o telefone do Conselho Municipal de Saúde. Ô, Rogério, evidentemente que a relação maior de vocês com o poder é com o poder executivo, porque ele contrata médico, digamos, enfermeiro, serviço, etc. Mas vocês também têm um relacionamento bom com o Poder Legislativo ou o Poder Legislativo não toma conhecimento do Conselho? A nossa Câmara Legislativa ela tem 34 vereadores. Tá. 27 é base do governo. Desses 27, nós temos a Comissão de Saúde da Câmara, que deveria acompanhar todos os acontecimentos de saúde do município. Hoje tem três membros. É o doutor Eduardo Carneiro, o doutor... São três. Sim, sim. Então, não comentei aqui, mas... Claro, claro, claro. São três. Nesse momento, teve a prestação de contas na Câmara Municipal, eles se comprometeram em chamar uma audiência pública de saúde, porque a população quer fazer pergunta direto para a Secretaria de Saúde. Tá. Agora,
falhou muito. Essa comissão falhou muito com a população. Tá. Agora, depois de muita cobrança, eles começaram a visitar as unidades, tudo, mas eles são base do governo, né, João? Você fala a comissão instituída pelo próprio, Câmara. Do próprio Legislativo isso, Municipal. Isso. Tá. Nos assiste também o Pedro Afonso Rodrigues, que é presidente do Sindicato dos Economistas do Estado de São Paulo. E o Mauro Garcia diz assim: eu sou Mauro Negrete Garcia, do Sindicato Municipal de Registro e Região. Talvez você até conheça, porque você é servidor municipal de Guarulhos, uma cidade muito grande, a segunda maior do estado de São Paulo. Você quer enviar alguma pergunta? A Ariana tem mais perguntas ou eu posso tocar o programa? Temos mais perguntas, inclusive de uma pessoa que nos assiste, que é o Carvalho de Oliveira, e logo mais a gente já encaminha a sua. Vou encaminhar agora a pergunta do diretor do STAP, Leandro Martins, que mandou no período da tarde. Obrigado, Leandro. Ele, além de ser diretor, ele é GCM, é Guarda Civil Municipal. Civil Municipal. A saúde pública tem, de fato, muitos problemas. A que você atribui a responsabilidade destes problemas? A falta de equipamentos e materiais, a falta de profissionais ou a falta de gestão e gestores comprometidos com a saúde? Ou tudo isso. Então, eu ia falar que é um conjunto de coisas, né? Tá. Mas eu acho que é a má qualidade do investimento, né? Tá. Guarulhos, por exemplo, ela investiu no ano de 2018 R$1,4 bilhão. O Estado de São Paulo investiu 145 bilhões. Tá. Olha esses números assim, né? E você não tem uma saúde de qualidade. Tá. Então, é a questão da má gestão do dinheiro público. Tá. Ô, Rogério, e desvio tem? João, é assim, ó, se tem, pelo menos em Guarulhos nós não pegamos. Na tá. saúde nós não conseguimos pegar. Agora, sempre eu falo assim, nunca é ruim a Polícia Federal acompanhar as organizações sociais. Dá uma passadinha de vez em quando. Não faz mal nenhum, né? Atestar tá. que está tudo certinho é bom. O que a gente tem sentido muita falta é apoio do Tribunal de Contas do Estado, né? Tem o Tribunal de Contas que deveria nos dar um apoio melhor. Temos sentido falta do apoio da Controladoria do município de Guarulhos. Tá. E temos sentido falta principalmente do Ministério Público da cidade. Tá, entendi. Parece que as coisas, quando chegam no Ministério Público, eu acho assim, a denúncia, por mais besta que possa parecer, ela precisa ser acompanhada e precisa ser dada uma devolutiva ao Conselho Municipal de Saúde. Afinal de contas, não foi assim que começou a Lava Jato? Sim, sim. Numa conversa num posto de gasolina? Pois é. Então, eu acho que assim, nós acendemos a centelha em Guarulhos, mas parece que não faz a chama. Porque, como diz o povo, onde tem fumaça, tem fogo. Provavelmente. Ô, Rogério, me diga mais uma coisa. Esse conselho em Guarulhos é efetivo, é um empenho seu? Claro que não é só seu, tem muita gente que se empenha também. Mas eu não vejo, ou talvez até por desconhecimento, se eu for desconhecimento, eu peço já desculpas, uma ação efetiva aqui em São Paulo, no Conselho Municipal de Saúde. É possível todos os municípios terem um conselho que brigue, efetivo, representativo, que cobre o secretário, que fiscalize? Você tem poder, por exemplo, de entrar numa unidade de saúde, na qualidade de conselheiro, e dizer: eu quero verificar o que está acontecendo aqui, se o médico veio? Não estou querendo que você deva parecer polícia. Você pode fazer isso? Posso. Tá na Lei 8142. Nós somos consultivo, prepositivo e fiscalizatório. Então, eu posso chegar com o meu crachá numa unidade de saúde e falar: olha, eu sou conselheiro municipal de saúde, eu quero conferir a quantidade de remédio. Eu quero que vocês mostrem para mim o tanto que entrou, o tanto que saiu, onde foi usado. João, olha, quando você fala assim, que você falou do Conselho de Saúde de São Paulo e de Guarulhos, todos os conselhos são efetivos. Toda cidade tem a obrigação de ter o Conselho Municipal de Saúde. Hoje, por incrível que pareça, nós criamos o primeiro grupo de WhatsApp de presidentes e vice-presidentes de conselhos municipais no nosso estado. E já tem aí 50 membros, nós vamos espalhar e vamos trazer todos. Nós vamos fazer uma frente em defesa do SUS bem ampla. Puxa vida, que bacana. Nós temos que aprender a usar as tecnologias, as ferramentas da internet a nosso favor, né? E aí, esse grupo de WhatsApp é muito interessante, porque vocês vão cruzar rapidamente informações e ganhar muita agilidade. Nós, né, vamos nos articular melhor, porque o que nós sentimos no Conselho Estadual? Eu estive em duas reuniões. Tá. Nas duas reuniões, saí decepcionado do Conselho Estadual. Eles vedam a participação popular, a fala do povo, e tem pessoas que não deveriam estar lá. Por exemplo, o Conselho Nacional, ele tem uma resolução que ele veda que seja o presidente do Conselho o gestor. Tá. Imagina o secretário de saúde e o presidente do Conselho.
O secretário estadual de saúde é presidente do Conselho do Estado de São Paulo. Tá. Então, como que as pessoas vão interagir se quem está lá mandando é o cara que é para ser fiscalizado? Tá. Então, nós não concordamos com isso. E é por isso que está nascendo essa frente de presidentes e vice-presidentes de conselhos do Estado de São Paulo. No Conselho de Guarulhos, vocês já chamaram o secretário alguma vez a dar explicação daquilo que não estava aparecendo correto? Seis não estava aparecendo meia dúzia? Ó, nós estamos no terceiro secretário de saúde na cidade de Guarulhos em 2 anos. O primeiro foi o Roberto Lago, que fez a grande besteira de terceirizar 3 grandes hospitais da cidade, muito importante. Depois tivemos o Dr. José Sérgio Iglesias, que fez a besteira de fechar o PA Paraíso, fez uma besteira. E hoje nós temos a doutora Ana Cristina. Ela é bastante acessível, mas é assim, te coloca um doce na boca para tipo, você não enxergar o que está acontecendo. Tá. Mas esse doce, que eu estou dizendo, na carisma, na relação. Então você chama, ela vem na reunião, ela fala tal, mas nós estamos rodando atrás do rabo assim, o tempo todo e não estamos vendo avanço na saúde. Mas pelo menos ela é acessível. Muito acessível, isso sim. Menos mal, né? É, nos acompanha também o Romildo Barroso, que está nos assistindo. Obrigado, Romildo. E está nos... O Edu está me mostrando aí, Edu. Assista na TV agenciasindical.com.br, é isso? Você pode trazer um pouco mais perto, por gentileza, que eu estou sem óculos. TV agenciasindical.com.br, você assiste ao nosso programa, né? Obrigado. E depois, Ariane, vai subir no YouTube e ficará o programa à disposição. Também quero crer que nós vamos poder compartilhar no site do STAP, é isso? Claro, claro. Sim. É isso? Com certeza, no site do STAP, no site da agência, YouTube do STAP também, YouTube da agência. Vai para a rede. Vai para a rede. E vamos compartilhar. É, Facebook. E vamos compartilhar com esse grupo dos 50 gestores aí. Vou encaminhar. Já vai ser a nossa primeira participação efetiva. Perguntas. Está nos aqui, assim, chicoteando o nosso diretor do programa, o Edu. Vamos lá, Ariane. O tempo é curto, nós temos bastante perguntas, mas, como eu disse, vamos prestigiar quem nos assiste. É, posso encaminhar duas? São distintas, sim. Mas... Mauro Garcia, do Sindi Municipais. É, sou agente comunitário de saúde e pergunto se você acha que existem muitas pessoas que articulam para que não funcionem os conselhos de saúde. Outra pergunta. Uma pergunta também, uma afirmação. Fui cipeiro várias vezes e o setor que eu participava na prefeitura, a gente sempre tinha EPI, mas os trabalhadores não usavam. E eu ficava com as mãos amarradas. É complicado. E o que eu poderia ter feito, apesar de que eu sempre orientei para o uso? Bom, a primeira pergunta é sobre se existe a vedação dos conselhos. Sim, o tempo todo, secretários, diretores, vereadores, eles não querem o Conselho Municipal de Saúde. Porque, assim, aonde existe, nós somos pedra no sapato, João. Tá. Nós cobramos mesmo, somos efetivos. Nós temos, por exemplo, no Alto Tietê, um fórum, fórum de saúde do Alto Tietê. Somos de 11 cidades. As 11 cidades nós cobramos porque nós temos uma relação direta entre o uso do serviço. Tá. Então, muita coisa, Arujá, Santa Isabel, Itacoaquecetuba, acaba usando os hospitais em Guarulhos, que nós temos 2 hospitais estaduais lá. Sim, sim. Então, nós temos essa interligação. Então, quer dizer, somos um movimento não político, de política partidária, mas nós somos um movimento político em defesa do SUS. E, João, vou te falar, é muito dinheiro. Em Guarulhos foi 31% do orçamento. Tá. E se for na mesma proporção do Estado, 144 bilhões, se representa também 30% da receita do Estado, imagina dos valores que nós estamos falando. Tanto que teve há pouco tempo a CPI das OS aqui no Estado de São Paulo, que ainda não foi concluída. Sim. Nós tivemos no Rio de Janeiro dono de OS sendo preso. Né? Então, a grande meta dos conselhos é ficar de olho justamente nessas parcerias, nessas terceirizações, nesse chamamento público para organizações sociais. Antes você tinha 2, 3 bem estruturadas. Hoje, você abre um chamamento público para administrar o hospital, vem 20, 30 querendo disputar. Então, é um mercado que dá lucro, né? Perfeito, perfeito. E na questão do EPI, tanto o trabalhador é obrigado a usar o EPI, como o empregador é obrigado. Os dois respondem normalmente. Agora, se eu sou o empregador e eu forneço todo o EPI, o trabalhador fala que não vai usar, sinto muito, mas esse trabalhador não serve para a minha empresa. Perfeito. No serviço público, diferente. Ele vai passar pelo processo administrativo. Tá.
Olha, aqui muitas participações hoje dos nossos internautas. O Romildo Barroso, ele está fazendo uma pergunta sobre o Hospital de Pimentas, depois eu vou pedir que você me mande para que a gente possa responder a ele aqui pela internet, tá? Tá. O Geiso de Souza, que é de Campinas, do presidente de Casa dos Vigilantes, está nos assistindo. É, grande Geiso, forte abraço a você e a todos os nossos companheiros aí desse valoroso sindicato, onde eu tive a honra de trabalhar por tantos anos. É, e fizemos muita bobagem junto também, né, Geiso? Mas é, faz parte do show, é assim que a gente vai aprendendo, né? É, a Luanda Cardoso, parabenizando. Luanda, ela está... Olha, Luanda Cardoso, Ariane Soares, você está belíssima, etc, etc. Obrigada. É, a Lu que bacana. É. O Ariane, temos mais alguma pergunta ou eu já posso encerrar o programa? Tenho. Então, rapidamente. Vamos fazer a pergunta que recebi pela tarde do Álvaro Egé. Obrigado, Álvaro. Ele é secretário-geral da CSB e também é presidente do Sindicato dos Vestuários de Guarulhos. Ele quer saber como fazer para engajar os movimentos sociais e as forças políticas da cidade nas lutas da saúde pública. Então, as entidades elas têm que fazer parte no dia a dia. Não dá para falar assim, do nada nascer um movimento, sabe, João? Então, assim, existem diversos sindicatos que já compõem o conselho. Central tem vaga, tem que passa pelo processo de seleção, mas pode disputar a vaga. E tem que fazer parte, é o dia a dia, Ariane. O que a gente precisa fazer é conscientizar primeiro para dentro. Tá. Né? Perfeito. Aliás, o Carioca, diretor dos metalúrgicos, faz parte do conselho. Super participativo. Tá. Muito bem. Rogério de Oliveira, nós estamos chegando ao final do programa. O Rogério, secretário-geral do Sindicato Servidor Municipal de Guarulhos, meu amigo. O Rogério, que preside, foi reeleito gloriosamente por 38 votos e 2 abstenções, agora presidente do Conselho Municipal de Saúde. Então, eu queria que você deixasse novamente aqui no ar o telefone de contato e se tem um dia da semana de reuniões ou de quinzena em que as pessoas, a população, elas possam acompanhar a reunião. O telefone é 2472-5113. 13 é meio que provocativo. Tá. 13. E eu atendo toda terça-feira, no período da manhã, só precisa ligar e agendar. Toda Bacana. Terça-feira eu atendo todas as pessoas que quiserem bater papo, conversar. Das 8 ao meio-dia eu estou lá para atender. Liga, agenda, e eu vou estar lá. Qual que é o endereço? É Rua Íris, 300, Jardim Tranquilidade. Quer dizer que você é um plantonista lá, então? Na terça-feira eu estou lá só para atender as pessoas, inclusive para falar o que é o Conselho Municipal de Saúde. Perfeito, perfeito. Precisamos, Ariane, já vou dando tarefa aqui no ar. Vamos divulgar mais entre os sites da agência sindical, que são os Conselhos Municipal de Saúde, fazer um chamamento a que os dirigentes sindicais participem desses conselhos, que a experiência sindical ajuda muito, porque tem uma experiência de luta, de enfrentamento, de combate, de entendimento e de discernimento que vai ajudar os conselhos. E então é isso. Eu quero agradecer demais, Rogério, agradecer ao Eduardo, agradecer ao Emerson, agradecer... Não vi o Éder aqui hoje, mas mando um abraço ao Éder também. Olha, eu não sabia. Então, boa recuperação, boa convalescença para você. Ariane Soares, muitíssimo obrigado. A todos vocês, Carvalho de Oliveira, que agora também mandou pergunta, Mauro agradecendo aqui a resposta. Muitíssimo obrigado. Nós vamos fazer, na próxima quinta-feira de carnaval, não haverá o programa, nós faremos uma reprise e vamos verificar lá na agência qual a... Não haverá o programa? Ah, tá. Puxa vida, desculpa aqui. Eu queria passar, então, essa semana na minha ilha Angra dos Reis, não vou poder? Poxa vida. E de helicóptero? Não? Vou ter que vir aqui trabalhar, vou ter que vir pro trampo. Não tem jeito. Quem mandou não estudar, né? Isso, Rogério. Aí tem que trabalhar. Obrigado, então. Murilo Pinheira, presidente do Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo e da Federação Nacional dos Engenheiros. Por que nós convidamos o Murilo? Além do Murilo ser um dirigente muito qualificado, um sujeito sério, com um cara correto, tudo bem, para a gente falar também um pouco qual foi a postura da categoria representando os engenheiros frente a esse acidente que houve, esse crime, vamos mudar, dar o nome verdadeiro para as coisas, que houve em Brumadinho, porque até prenderam os engenheiros aí para ser boi de piranha e depois se viu que não era nada disso. O Murilo vai falar sobre esse assunto, vai falar sobre a engenharia nacional e outros temas que ele domina, assim como ninguém. Então, um forte abraço a todos e a todas e até quinta-feira que vem. Agência Sindical apresentou
Repórter Sindical. O mundo do trabalho no ar.